Toronto, Lydia Souza. Good evening, everyone, and welcome to the 46th anniversary of the Banda Nuera de Fatima. The band is known as the pride of our community, and it's only with friends, family, and volunteers that we are able to maintain this pride. Without your support, the band would not be able to sustain itself. We will begin our supper shortly, and we have a program of folklore groups from our community, our local singer, Armando Silva, and our guest singer that comes from Toronto, Lydia Souza. I do ask if everybody could be silent, please. I gostaria de chamar, se já podia ter feito um silêncio, por favor. Silêncio, por favor, we can get some silence. Uma boa noite a todos. Good evening, everyone. Hoje nós estamos aqui comemorando o aniversário da Banda Nuera de Fátima e gostaríamos de colocar diante da presença do Senhor nosso coração em ação de graças. Porque a banda é para a nossa comunidade portuguesa um sinal em que nós podemos experimentar cada vez mais viva a nossa tradição, a nossa esperança e a caridade dentro do nosso coração. Quando nós falamos da unidade, nós usamos sempre como exemplo o sinal da banda, que significa harmonia. E a harmonia sempre faz com que todos tenham o seu lugar, todos tenham o seu momento, todos têm a sua importância e colaboração. Assim, na nossa comunidade portuguesa, também, como que uma banda, nós também temos o nosso lugar, o nosso papel, a nossa nota e a nossa harmonia. Então, hoje nós queremos, com a banda, alegrar o nosso coração e render graças ao Senhor. Mas nós sabemos também que, na nossa vida, nós temos as chegadas e as partidas. Então hoje eu gostaria de convidá-los, antes de nós fazermos a nossa oração, a fazermos um instante de silêncio e lembrar daqueles que nós perdemos no último ano. Vamos colocar no coração e na presença do Senhor o Pavão. Vamos colocar o Senhor José Moreira. Então, no silêncio, rezemos. Dá-lhe, Senhor, o eterno descanso entre os esplendores da luz perpétua, descanso em paz. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Pai de infinita misericórdia e bondade, dai a alegria ao nosso coração para que na fé, na esperança e na caridade
possamos viver a graça de poder se tornar instrumentos de paz na vida dos nossos irmãos. Dai a todos os membros, direção, voluntários e músicos da nossa banda a graça de poder perseverar na sua caminhada e poder fazer experimentar o sustento e a graça de toda a nossa comunidade. Isso tudo te pedimos, Pai de infinita misericórdia, por Cristo teu Filho, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. May Almighty God bless you, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Um bom serão a todos. Enjoy. We start with our program for this evening. E eu gostaria de chamar ao palco a Presidente da Associação Portuguesa de Manitoba, a Sra. Fátima Correia. Comunicação Social Portuguesa,
amigos portugueses. É com muita honra que me encontro hoje aqui convosco e associar-me a este evento do 46 aniversário da Banda Filarmónica Lira de Fátima. 46 anos a servir a comunidade é um marco histórico. Estamos a caminho do primeiro cinquentenário. A banda tem sido, como foi dito aqui há pouco, por muitas vezes o elo de ligação entre as mais ouvintes do som. Agradeço a eles aquilo que têm feito por mim, pelo consulado, pela participação e a organização dos Dias de Portugal, aquilo que me têm feito também os dias de jantar e eventos do corpo consular, que têm participado e muito têm apresentado e que têm dado muito prazer a todos aqueles que participam, especialmente os consuls dos outros países que frequentam os nossos estados organizados. Para mim a banda é muito orgulho, porque tem sido convidado há vários tempos, o orgulho da nossa comunidade, e para mim é que se sente mais um orgulho de todos. Portanto, a banda, como disse várias vezes, a comunidade, uma festa comunitária não seria uma festa se não tivesse a participação da banda. Para eles, o meu bem-aja, muitos mais anos, parabéns aos seus dias, à direção, aos músicos. Eu sei que não é fácil hoje em dia juntar vários músicos, mas eles conseguem e têm para isso mostrado que durante os últimos 46 anos têm sido uma banda que tem dado muito orgulho a nós e a nossa comunidade. Bem-ajam e muito obrigado. Obrigado. Muito obrigado. E eu agora gostaria de chamar ao palco o Dr. José Pedro Ferreira, coordenador dos Estudos de Português Canadá do Instituto dos de Camões.
Thank you.
Thank you.
Então vamos todos cantar. Esta canção da Vera não conhecida. Essa espiada da minha, está aqui alguma hora na sua casa a dizer: quem me dá a espiada? Oh, homem, calma. Calma, homem, não vais dizer isso, ainda vais dizer isso ao seu pai. Está calma, ainda, manda lá. Um abraço para vocês todos. Então, imagina o seu pai. Vai, irmão. Vamos lá. Sois amor com tudo em terra.
Desta banda, chama-se Nosso Ar.
senhora Olivia Souza, do Ramo de Flores, e a Maria Miranda, do Ramo de Flores, e a Maria Miranda, do Ramo de Flores. E agora a Ashley, que é representante do nosso curso, vai oferecer o bandeirão da Maria Miranda. Chegasse aqui e tivesse participado do nosso jantar, que foi José e Fátima Andrade, João e Lourdes Barros, Fátima Pacheco, Luís e Lourdes Dias, Papa Roy, António Moreno Costa, Silvina Inélia Soares, Leonardo Adelaide e Adelaide Souza, José e Esmeralda Moura, Maico e Cátia Pacheco, Tony Maria Carreira e Jean Maria Cabral. A todos eles o nosso obrigado e uma grande salva de palmas. Eu ouvi alguém dizer que são as palavras por um líder de seleção. Obrigado.
Thank you.
Eu nasci
da Madeira, os imigrantes acabaram. Eu continuo com a brincadeira, os imigrantes acabaram. Eu continuo com a brincadeira. Era São Miguel e a Terceira, e lá do Pico e da Madeira. Era São Miguel e a Terceira, e lá do Pico e da Madeira. Tanto tempo se passou, até custa acreditar, junto acabou e não voltou mais a tocar. E o conjunto acabou e não voltou mais a tocar. Era São Miguel e a Terceira, e lá do Pico e da Madeira. Era São Miguel e a Terceira, Madeira. Era São Miguel e a Terceira, e lá do Pico e da Madeira. Era São Miguel e a Terceira, e lá do Pico e da Madeira. A São Miguel, eu fui lá na Romaria, eu fui a São Miguel, eu fui lá na Romaria, dei a volta à ilha toda, a pé com muita alegria, dei a volta à ilha toda, a pé com muita alegria, já está. Fui à Terceira vir a linda tourada. Também fui à Terceira vir a linda tourada. Veio uma pancada de um touro, fica com a perna inchada. Veio uma pancada de um touro, fica com a perna inchada. Velho mas a velha foram para o Porto jogar. Ai, o velho mas a velha foram para o Porto jogar. A velha marcou o golo, o velho torceu o calcanhar. A velha marcou o golo, o velho torceu o calcanhar. Já está. Hey, hey, hey. Esta despedida vai, esta vai a despedida. Esta despedida vai, um abraço de saudades da minha mãe e o meu pai. Um abraço de saudades da minha mãe e o meu pai. Esta vai a despedida, esta despedida vai. Esta vai a despedida, esta despedida vai. Um abraço de saudades da minha mãe e o meu pai. Um abraço de saudades da minha mãe e meu pai. Ai, quem me dera poder ter da minha beira, para dançares este bailinho, o jeitinho da Madeira. Ai, quem me dera poder ter da minha beira, para dançares este bailinho, o jeitinho da Madeira. Levanta o pé,
dá um passo para a frente, um jeitinho para o outro lado, vais animar toda a gente. Levanta o pé, dá um passo para a frente, um jeitinho para o outro lado, vais animar toda a gente. Ai, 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 dança bem este bailinho. Ai, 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 devagar, devagarinho. Ai, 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 eu quero que danças bem e que tenha muito espaço para eu dançar também. Ai, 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 dança bem este bailinho. Ai, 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 devagar, devagarinho. Ai, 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 eu quero que danças bem e que tenha muito espaço para eu dançar também. Ter-te à minha beira para dançares este bailinho com o jeitinho da madeira. Ai, quem me dera poder ter-te à minha beira para dançares este bailinho com o jeitinho da madeira. Levanta o pé, dá um passo para a frente, com um jeitinho para o outro lado, vais animar toda a gente. Levanta o pé, dá um passo para a frente, com um jeitinho para o outro lado, vais animar toda a gente. Ai, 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 dança bem este bailinho. Ai, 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 devagar, devagarinho. Ai, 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 eu quero que danças bem e que tenha muito espaço para eu dançar também. Ai, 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 dança bem este bailinho. Ai, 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 devagar, devagarinho. Ai, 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 eu quero que danças bem e que tenha muito espaço para eu dançar também. Ai, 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 eu quero que danças bem e que tenha muito espaço para eu dançar também. Maria se casou no mês de São João, casou com o Manuel, agora quer separação. Ela é tão engraçada, tem um sorriso bonito, passa a vida a passear, não faz caso do marido.